I could not get to him. The American was in the disco, but I have not seen her since. No, Logan is not here. I do not know how he got away. All right. Back to headquarters. There has been change of plans. Saudações, galera. Bem-vindos a mais um vídeo no canal Tulisacas, dessa vez continuando a saga Siphon Filter 2. E beleza, galera? Depois aí da missão 11, a gente perseguiu o Gregorov até ele ficar aí numa espécie de parque, né? Aí está falando aí que Gregorov deixou as ruas e entrou no Parque Volkov. Ele espera perder você na neblina e na escuridão, mas continue atrás dele. E se ele escapar, de qualquer jeito, se ele escapar, você nunca mais... A cura para o Siphon Filter estará perdida, então a gente tem que pegar o Gregorov. Queira você ou não, você é obrigado. Porque senão a gente não tem como dar continuidade ao game, não é verdade? Eu não lembro se aqui tinha algum colete à prova de balas, acho que não. Os caras mesmo já tem, beleza, já começa matando esses caras aqui, né? Tá aí o Gregorov. Como vocês sabem, ele tem uma mira fodida. Com a pistolinha ele te acerta um headshot monstro, impossibilitando que você acabe com ele, né? Olha lá, tá vendo? Então aproveite aqui as árvores para pegar cover. Pegue cover aqui nas árvores, que é o único jeito de você não ser notado por ele. E aí ele vai começar a apelar, né? Eita, eita. Rápido, rápido. Beleza. Aí ele fala um monte de abrobinha pra ela vir pegar ele, né? No leak. Acho que aqui vai vir um monte de carinha. Se pá, eu preparo uma armadilha, uma granada. Igual eu fiz na outra parte. Então vamos jogar uma granada ali. Sair correndo. Ó lá, vai vir um monte. Triple kill! 3 foi pro saco. Nossa, quase que eu erro. Arma errada, é boa a metranca, essa aqui. Vocês veem, ó, tá vendo como é uma boa? A granada. Eita, mira ruim. A granada nem sempre é ruim. Eita, esse cara vai ficar tacando bomba. Então toma cuidado. Abata ele e fuja das granadas. Agora o Gregor vai estar por ali, né? Fugindo. Como ele é um covarde, né? Ou não? Será que eu tô indo pelo caminho errado? Não, acredito que seja aqui. Agora, lembra na última parte quando eu pedi pra vocês pegarem o Night Vision Rifle? Então essa parte aqui vai estar totalmente escura. Vai ser muito difícil você acertar os capangas dele aqui, né? Então a gente tem que pegar o rifle, né? Se aproximar na cautela, que senão eles acertam um headshot bonito, hein? Olha, tá vendo? A neblina não tá ajudando. Vai ter muitos snipers aqui, você tem que tomar cuidado. Tá osso. Ali, esse aqui dá pra matar. Ah, caramba, por que sumiu? O cara tá andando muito rápido, é? Aí agora vai. Poxa. Um a menos. Tome muito cuidado. Ó, eles estão todos de colete à prova de balas, então é muito complicado. Ó, tem mais um ali. Acerte o tiro. Headshot. Aqui é sniper, rapaz. Oxi, tá tirando com a minha cara. Aqui é sniper. Vai ter mais um ali. Aí, errei. Droga, agora ele vai ficar correndo. Agora ferrou, ele vai ficar correndo. Vai dificultar. Mas já que ele parou ali, headshot. Dá um mongol. Então não vai oferecer problemas. Ó, tem mais um ali. Novamente, o rifle. Não se mexe. Droga. Errei. Ele se mexeu. Toma. Headshot. Agora já foi.
Tem mais um ali, mas não precisa atirar nele não. Perda de tempo. Vamos por aqui. Mais uma vez checkpoint. O Gregor vai estar aqui. Ele vai apagar todas as luzes. A mira do cara é zica, como vocês podem ver. Cuidado que não for seguir ele. Acho que agora ele já se mandou. E beleza, essa é a parte crucial dessa missão, galera. A gente tá próximo do final já. Deixa eu ver se é a ponte. Não, não é aqui ainda. Aqui vai ter vários caras de sniper. Então é bom você... E eles só miram na cabeça, então tem que atirar o mais rápido possível. Você não pode vacilar nessa parte. Seria bom até você usar o seu sniper, o seu rifle de visão noturna, né? Ali, ó. Eu vi a cabecinha dele. Não se mexa, não se mexa, não se mexa. Droga. Headshot. Eu acertei. Nossa, que tiro, cara, eu fiz agora. Cagada. Deve ter mais ali. Tá vendo? Não pode errar o tiro. De maneira nenhuma. Aí, ó. Headshot. Não pode errar o tiro, senão fica muito difícil. Mais um ali. Ai, droga, errei. Ah, eu sabia. Burro! Desculpa, galera. Só foi uma mancada que já era o último, praticamente. Já era praticamente o último, eu tinha certeza. Tomei um tiro. Vocês veem, os caras não brincam em serviço. São snipers profissionais. Então a gente tem que tomar muito cuidado. Beleza, mas vamos repetir. Primeiro é fácil. Só os demais vai começar a complicar um pouco. Novamente. Vamos pegar agora com cuidado. A parte tá me dando nos nervos agora. Agora sim. Como é que eu errei um tiro daqui? Alguém pode me dizer? Agora eu vou ter que me arriscar agora. Bom, agora só sobrou um sniper. Que é o desse Franco aqui, ó. Ele vai estar ali.
Um tiro bem complicado. Mas consegui. Eu não tava conseguindo com sniper rifle. Sei lá. Então a gente vai ter que fazer com essa arma mesmo, uma metranca. E agora sim, a parte final da missão. Checkpoint. Assim que o Gregor falar ataque, vai vir um monte de cara aqui. Então, tente jogar uma granada. E volte. Uhul! Isso aí, galera. Aprendeu com o mestre, né? Duvido que alguém já fez isso já no Siphon Filter. Duvido. E já era. Pronto. Tá vendo? Simples e fácil. É porque eu vacilei um pouco naquela parte dos snipers. Mas é isso. Mas o vídeo não vai acabar aqui, galera. Não vai acabar. A próxima missão ela é muito mais rápida. Porque a gente vai cercar o Gregorov para poder abater ele. Então vamos continuar. Vai falar, Gregor parou de correr e agora ele está pronto para lutar. Você tem que incapacitá-lo com seu taser, mas ele está armado e pronto para matar, então tome cuidado. Você pode precisar de uma distração para conseguir a vantagem. Stop hiding and face me. Pare de se esconder e me enfrente. Gabe, I've cornered Gregorov. Beleza, galera. Ele é muito fácil, mas ele pode ser muito difícil de se abater. O jeito mais fácil de você derrotar ele é o seguinte: você vai apagar todas as luzes. Você vai apagar todas as luzes. Nossa, ele tava aqui nas minhas costas, cara. Não percebi. Face me. Gabe, I cornered Gregorov. Você não vai embora daqui, hein? Perseguindo a mina aqui. Pronto. Tudo seguro agora. Deixa ele passar aqui que ele vai ver. That the best you can do? Droga. Foolish girl. Tentar chegar nas costas dele que eu mato ele. Quer dizer, toma. Vacilou, morreu. Quer dizer, foi incapacitado. Leon, are you there? Gabe, where have you been? Are you all right? We're fine. We may lose the deductible on our rental, though. I'm in the park, at the Cossack statue. I've got Gregorov. On the way. Gabe, I know why Gregorov's been acting so strange. Why's that? Miss Lianzing, I'm Vladimir Nedobry of the SVR. I'm afraid you must come with us. But this isn't who you think it is. This isn't Yuri Gregorov. He's an imposter. Yes, we know. Beleza, e os agentes aí do Gregorov acharam aí a Lianzing. E a gente soube que ele é um impostor. Então foi tudo uma armadilha. Então é isso, galera. Essa é a missão 11 e missão 12 juntas, né? Espero que vocês tenham gostado. Desculpem as minhas dubadas, né? Foi um pouco precipitado da minha parte. Eu dubei demais, mas não é muito difícil. É só você saber o que você tem que fazer e o resto é molezinha. Tudo certo? A próxima missão vai exigir um pouco de cautela, porque vai ser uma missão que a gente não pode ser percebido e vai dar muito trabalho. Então é isso, galera. Obrigado aí para quem viu até aqui. Se possível, veja todas as outras partes das missões de Siphon Filter 2 no canal. Tem uma lista de reprodução para isso. E por hoje é só. E nos vemos até a próxima parte, a missão 13. Falou!